Fala aí, sejam muito bem-vindos, eu sou o Aka, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio de Victoria 3 aqui no canal do Aka, mais pra ter vocês comigo, vem pra jogatina, galera. Galera, no último episódio nós conseguimos colocar o Equador aqui na nossa, como nosso fantoche, o que significa que agora ele vai entrar nas nossas guerras e tudo mais. A gente ganhou um certo poderio militar aqui bem interessante, e da próxima vez que nós formos enfrentar aqui o Peru, acho que a gente não vai ter tanta dificuldade, até porque nós colocamos também, setamos um monte de construções aqui militares para serem feitas. What? Ah, tá aqui, fábrica de munição, banco central e etc. Tá, mas tem uma coisa errada. É, definitivamente tá errado. a gente já tá procurando, a gente já tá pesquisando aqui o estado maior. É, não, tá tudo tranquilo então. Menos mal então. Justamente, pessoal, estamos fazendo o estado maior. E me ocorreu o seguinte, pessoal, nós não temos universidades, tá? Não temos universidades na nação, de uma forma geral. E universidade, pessoal, querendo ou não, ela te dá mais pontos de inovação e principalmente traz mais qualificação, que vai ser uma coisa que nós vamos começar a precisar daqui a pouco, além de urbanização e etc, etc, etc. Mas isso aqui vai ser uma coisa importante de nós termos daqui a pouco, tá? Por enquanto ainda não vou ativar isso aqui. Eu queria dar uma olhada como que tá a nossa instituição justamente de educação. Seria muito interessante conseguirmos subir ela um pouquinho mais, mas para isso a gente precisa de burocracia. Tá, na construção, talvez fosse interessante justamente adicionar aqui alguns setores burocráticos. Talvez mais uma aqui, alguma coisa nesse sentido, tá? Isso aqui na minha cabeça, talvez até agora. Ah, vamos trabalhar na mina de ouro e depois a gente trabalha nisso, ok. Vamos deixar dessa forma. Eu dei uma modificada em alguns decretos aqui, mas basicamente eu melhorei os decretos de Lima para tentar diminuir aqui o efeito da falta de infraestrutura para eles, o que significa conseguir cunhar mais dinheiro. E de fato já começou até a resultar aqui em grana mesmo, olha só que interessante. Legal, eu quero subir isso aqui para 20% de acesso, 50 semanas isso aqui ser promulgado. Isso está muito tranquilo por enquanto. Tinha uma lei que eu queria passar? Acho que não. Não tenho absoluta certeza, galera. Eu olhei tanta coisa. Esse profissional tá tranquilo. Intervencionismo por enquanto nada. Ah, por enquanto nada mesmo. Mercantilismo também tá bem tranquilo. É, eu acho que não tinha nada não. Acho que era isso mesmo. Nós queremos, na verdade, daqui a pouco é reformar nosso governo. Nós vamos para um governo bem menos... como que eu posso dizer? Bem menos... legítimo, era isso que eu queria dizer. Mas nós vamos ter um governo colocando as pessoas certas ali. Cara, deixa eu ir no mercado. Vamos tentar importar essas paradas que faltam. Isso não é uma ideia, né? Importa aqui do mercado britânico. Cara, quanto? 52 carvões do mercado britânico. Cara, importa aí. Se tá faltando, importa essa parada. Para de sofrer. Muito melhor parar de sofrer, tá? Muito melhor parar de sofrer. Vamos ver se o governo britânico aqui, ele começa a trazer essas paradas pra gente. Beleza. Nós estamos tentando comprar artilharia aqui que não tá rendendo grana. Vamos cancelar essa rota aqui. E aparentemente enxofre também não está valendo mais a pena. Então vamos cancelar essa rota aqui também. Quem sabe isso aqui já ajusta a nossa grana, né? Como é que tá a mina de enxofre? Contratando, produzindo muito bem. Nós podemos ir até pro motor aqui. Não acho que vale a pena, porque você já tá bem baratinho. A gente tá conseguindo manter você barato no mercado, né? Isso é bem interessante. Tá, tá ótimo, né, pessoal? A quantidade de papel que nós estamos produzindo é até acima aqui. Não precisamos de tanto. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que nós vamos querer exportar. Poderíamos tentar exportar essas tranquilas. Opa, tem um pouquinho de vinho. Tá, exportar vinho não é má ideia. E eu consigo exportar justamente pro mercado norte-americano ali. Vamos fazer essa parada. Acho que vale a pena. E vamos, inclusive, incentivar a exportação. Tentar fazer um pouco de grana com isso também. Perfeito. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui que nós possamos exportar. Café. Vamos tentar exportar o café. O mercado tomando lá compra muito. Beleza.
Vamos, inclusive, taxar isso também para fazer mais um pouco de grana. E assim tá subindo nossa grana ali, né, galera? Não vou ficar chateado com isso. Vou tirar essas coisas aqui que não convém mais, não condiz. Vamos olhar aqui. Tem tinta, mas tinta é uma coisa que não compensa muito. Ainda tem café, tem um pouco de fruta também. Será que a gente consegue exportar isso? Não consegue. Tá. Fruta ainda é caro. Ainda deve ter algumas unidades aqui de café que não vale mais a pena. Açúcar, talvez? Lá pro mercado francês, tá. Exporta lá pro mercado francês e paga tarifa. Açúcar é uma coisa muito inútil de exportar, galera. Não dá tanta grana assim. Armas, seria interessante importar você, só que todo mundo quer muito caro, né? Tá, eu vou importar isso aqui só pra gente ter e isso parar de me custar tão caro. Talvez isso aqui me ajude. E vamos ficar aqui justamente de olho nessas rotas comerciais. Todas fazendo dinheiro pra gente, né? Maravilhoso, galera. Maravilhoso. Inclusive, vamos ver as que dão mais receita. Fumo dá bastante receita. Café e roupa. Tá bom. Então vamos justamente na parte de roupa aqui. Cadê ela? Luxo, roupa. E vamos cobrar, né? E vamos ganhar uma grana com as roupas aí também. Yeah! Vamos ver o que mais que temos aqui. Isso aqui eu acabou que... Eu fiquei muito tempo pra fazer isso aqui. Não fiz. E não... Agora que começou a render algum fruto aqui, né, galera? Tá tranquilo. O café pro norte-americano não tá valendo tanto a pena assim mais. Talvez fosse o caso de cortar isso aqui. Talvez fosse o caso de cortar, galera. Vou ser muito sincero. Produtividade. Cara, belas artes aqui. Tá muito bom, né? Inclusive... É, a gente tá exportando tudo. Interessante. Será que valeria a pena expandir? Se bem que ela tá dando preju. Ela dá um preju aqui. O saldo semanal dela tá positivo, mas por algum motivo ela dá preju. De alguma forma. Capacidade de pagar 631. Cara, mas aqui ela tá positiva. Sinceramente, não entendi. Tá? Mas é uma coisa a se pensar em expandir justamente pra exportar. Deixa eu olhar como é que tá o mercado. Se eu tentar exportar isso aqui, tem um mercado britânico que compraria. A gente vai tentar fazer isso, galera. Talvez seja a nossa grande revolução ali, né? O que que tá rolando? Agricultura ineficiente. O grupo de estudantes começou a reclamar sobre a existência de fazendas de subsistência, afirmando que a clara ineficiência pode ser abordada imediatamente. Isso aqui vai dar uma atração de migração, mas vai dar mais radicalismo pro extrato superior. Ou os industrialistas vão ficar bravos. Tá, eu gosto da parte aqui de justamente trazer esses caras pra cá. Eu gosto dessa ideia. E aqui na construção, o que que o setor privado tá fazendo? Plantação de fumo. Velho, o setor privado não tem mais o que fazer, não? Como é que tá aqui? Você tá contratando aqui justamente produzindo mais roupas. Isso é bem interessante. A gente poderia vir pra construção artesanal, mas não vale a pena. A gente troca roupas por roupas de luxo. Não vale tanto a pena assim. Aqui eu acho que tá tudo desatualizado. É porque, na real, armas tá caro sim. Eu consigo importar isso de algum lugar? Mercado Peru Boliviano. Tá, você não. Austro-Húngaro Prodcer. E daí a gente coloca aqui justamente pra fazer uma grana. Tá, e artilharia a gente poderia fazer a mesma coisa se possível. Tem um mercado russo. Volta pra cá. E vamos incentivar aqui. Acho que isso aqui vai garantir uma bela grana pra gente, pessoal. A gente tem um setor de extração daqui a pouco. E mais ouro aqui. Legal! Arrumamos a economia. Muito, muito, muito bom. Muito bom mesmo, tá? Tô feliz aqui com o que nós temos nesse momento. A gente tem um embargo ali, melhorando nossa relação com o Equador. O Equador daqui a pouco vai ficar super felizão com a gente. Então não vai nos dar trabalho mais. Desbloqueamos os guindastes, que dá mais nível de porto. Interessante. Então, mais dois de grana aqui, com tudo, assim, num balanço bem tranquilo, né? Estamos pagando grana pra galera. Poderíamos subir a média salarial aqui. Do governo. É, não. Vamos ficar um pouco positivo aqui. A gente precisa manter uma certa grana aqui, pessoal. E, pessoal, eu gostaria de te convidar a fazer parte do meu curso.
do zero ao programador, que é um curso que vai conseguir te ensinar do total zero até se tornar um programador profissional com conhecimento superior ao conhecimento de um júnior aí do mercado, pessoal. Nesse momento as vagas estão fechadas, mas você consegue se inscrever na lista de espera. E a grande vantagem aqui é que assim que a próxima turma abrir, e nós teremos uma turma agora no final do ano, você vai ficar sabendo, vai ser o primeiro a ficar sabendo. E por isso vai receber aí notícias sobre as primeiras promoções, os primeiros sorteios e tudo mais. Vale muito a pena estar aqui inscrito na lista de espera, pessoal. E esse curso aqui é um curso que vai te ensinar o básico da programação, a base da programação. Vai te dar uma base muito sólida, uma coisa que você só encontraria na Universidade Federal, alguma coisa desse tipo, um curso superior. E depois nós vamos focar aqui também em ferramentas que o mercado de trabalho precisa que você saiba. E ele se implora que você saiba para ele conseguir te contratar. Então a ideia é que você saia com conhecimento aqui superior a um de um júnior, pessoal. Eu sou doutor em ciência da computação, sou professor na Universidade Federal e vai ser um prazer poder ser o seu mentor nessa sua jornada de aprendizado, onde você vai ter acesso a mim, vai conseguir tirar suas dúvidas, pedir correção de exercício e tudo mais. Além disso, vou deixar o link para o meu canal de programação aqui também, onde você pode dar os seus primeiros passos. E lá não tem conteúdo só para iniciante não, pessoal. Tem vários conteúdos avançados lá também. Se você já está nesse mundo, com certeza você vai encontrar conteúdo aqui que vai te ajudar na sua carreira. E pra galera que tá acompanhando mais assiduamente aí, o que acontece é que eu vou soltar uma série lá no canal sobre como desenvolver essa aplicação. E que aplicação é essa, galera? Essa aplicação aqui é uma aplicação que imita o comportamento do Twitter. Eu construí ele totalmente em cima do Twitter. Nós vamos fazer front-end e back-end dessa aplicação aqui. Vai ser uma ótima coisa para você ter no seu portfólio e definitivamente você vai aprender algumas coisas aí comigo. Então acompanhe o canal, se inscreve na lista de espera que eu estou te aguardando. Galera, vamos lá, vamos continuar aqui. Nosso saldo está insanamente positivo, estou bem feliz com isso. Nosso padrão de vida, contudo, não está dos melhores, pessoal. Isso aqui me preocupa um pouco. Se eu tivesse um pouquinho mais de autoridade, eu iria, de verdade, começar a fazer alguns decretos aqui de alívio emergencial, mas não dá. Na verdade, eu tenho um pouquinho de pontos pra isso. Tá, vamos lá de novo. Padrão de vida. Um dos padrões de vida mais preocupantes é aqui, em Guavier. Vamos tentar justamente fazer um decreto de alívio emergencial aqui. Será que a gente consegue dar uma segurada? Perdemos dinheiro imediatamente, né? Mas foi por um bom motivo. É ajuda direta pra galera. A gente tá pagando aqui um pouquinho de... Cara, não é aqui, assistência social. É isso aqui. Pagando um pouquinho de assistência social. Justamente pra essa galera aqui ficar com um padrão de vida um pouquinho melhor, né? Como é que ficou essa questão do padrão de vida aqui? Bom, isso aqui demora um pouco, né, galera? Demora um pouco. Mas tem uma galera necessitada aí mesmo, tá? Tem uma galera necessitada, quase que no mínimo esperada. Tá com 6.7 ali. É bem complicado. O extrato inferior à média tá em 6.7. Nós precisamos, cara, melhorar o nível de vida da galera. Preocupação crescente. O grupo intelectual está mostrando preocupação, que a gente tá favorecendo os industrialistas. Cara, relaxa. Tá tudo certo. Mas eu quero te dar mais força, então vamos clicar aqui. Vamos aproveitar esse embalo aí. Eu acho que os industrialistas estão super felizes comigo. Eles não vão ficar chateados aqui se a gente fizer isso. Mas a elite intelectual, por exemplo, não ficou tão chateada mais comigo, né? A gente já conseguiu subir a relação com ela aqui. Eu realmente preciso de mais uma... Onde isso? Padrão de... Onde? Cundinamarca, ok. E esse aqui é onde? Em Lima também. Carinho, pior que em Lima, nós já estamos tentando subsidiar a galera aqui, né? Ainda tem isso. Nesse lugar aqui, nós estamos tentando subsidiar. Falta 20 meses pra gente conseguir integrar. E assim que nós integrarmos, essa instabilidade aqui, eu acho que vai diminuir um pouquinho, tá? A gente vai ter mais infraestrutura, coisas desse tipo. Isso aqui vai dar uma virada. Então, isso aqui nos ajuda um pouco. Mas nós terminamos a mina de ouro. E agora estamos justamente indo com a administração do governo, né? Pra justamente gerar um pouquinho mais de burocracia. Tá ok, tá bem encaminhado, galera. Tá bem encaminhado o que a gente tá fazendo aqui, faz muito sentido. Artilharia tá caro? Tá não, tá? Ah, não tá tanto assim, não. Poderia ser pior. Poderia tentar importar mais armas. Não vale a pena.
Ok. Beleza, agora é só aguardar mesmo as coisas acontecerem. Pessoal, eu vou aproveitar que nós já não temos mais relação aqui pra melhorar com os Estados Unidos. E o que eu vou fazer... O que eu vou fazer aqui é tentar melhorar minha relação com a Argentina, tá? Eu acho que isso faz sentido. Sobrou ponto? Sobrou. Eu gostaria... É com o Brasil tá no máximo, tá bem? Pior que tá. 125. Uau. Espanha, talvez? França? Você? França? Eu tenho ponto suficiente, eu só não consigo mesmo. Prússia, talvez. De alguma forma a gente não consegue. Você? Tá. Áustria e Hungria a gente consegue. Vamos melhorar a relação com eles. Tá. Ter boas relações com esses caras aí, eu acho que é uma boa ideia. Opa, novo partido formado, ó, Partido Livre Mercado. Que é isso, velho? É a primeira vez que eu tenho esse partido, não conheço esse partido. Que partido é esse? Ué? Pera, what? Ele, what? Acabou de dar um evento. Não entendi. Pessoal, vamos lá. Tem algumas coisas aqui que nós vamos precisar fazer. Primeiro, eu estou com um problema, ou pelo menos com quase problema, de infraestrutura em alguns lugares. Inclusive aqui na minha capital de Bogotá. O que, que eu quero fazer? Vamos garantir isso aqui, porque senão depois eu vou acabar me esquecendo. Quero vir na construção, nas indústrias. Primeiramente, nós queremos uma indústria de siderurgia. Eu vou construir ela aqui justamente porque esse lugar aqui é um dos lugares que tem mais candidatos aqui para trabalho, tá certo? Por isso que nós vamos construir aqui. Bom, pronto. Então nós queremos uma indústria dessa. Aí nós queremos uma indústria automotiva aqui também. E por último e não menos importante, nós vamos querer... Cadê? Eu quero... Cara, cadê? Deixa eu achar aqui as ferrovias, galera. Bom, eu não achei para aquele menu aqui. Mas dá pra gente clicar aqui em Bogotá e clicar aqui justamente em ferrovia. Tá certo? Então, nós vamos precisar justamente dessa cadeia aqui. Siderurgia, automotivo, isso aqui, tá bom? A gente já vai estar produzindo aqui siderurgia. Quando o automotivo começar, o automotivo vai vender para a ferrovia vai transformar isso em serviço. E, além de transformar em serviço, também vai conseguir justamente aumentar a infraestrutura aqui de Bogotá, que é o nosso objetivo aqui. Então, viram Hilário de Mosqueiro, grupo da Igreja Católica, pregando o nome do Partido Conservador. What the hell que esse cara tá fazendo, velho? Vamos tirar a popularidade dele. Partido Livre Mercado, deve ser de embalo? Bora. Mais embalo pra lá. Só vamos. Cadê esse Partido Livre Mercado? Partido Liberal tá aqui, comunidade rural e intelectual. Ah, Partido Livre Mercado aqui é só os industrialistas. Interessante isso aqui. Eu preciso dos industrialistas no governo, tá? Eu realmente preciso deles no governo. Adoraria fazer uma reforma aqui. Pessoal, acho que eu descobri uma coisa aqui. Tem uma boa rota de importação de fazer aqui, que é justamente das cadeiras de luxo aqui. Então vamos importar elas. Eu consigo importar aqui do mercado argentino. Será que vale a pena ainda importar aqui do outro mercado? Sinceramente não sei, mas o fato é que dá pra fazer uma grana aqui. Tá? E daria ainda pra colocar um imposto sobre consumo disso aqui. A gente não tem ponto, né? Na verdade, o imposto sobre consumo daquilo ali já está ativo. O que isso aqui não tá vendo? Ok, ativado. Estamos fazendo grana. Beleza. Eu ainda consigo aqui importar do mercado brasileiro também. Vai gastar só burocracia. Mas vai aumentar a nossa arrecadação, certo? Exato. Então isso aqui também vai dar uma grana. Vamos continuar fazendo isso aqui que vale a pena, tá? Aqui é uma maravilha. Vamos lá, galera. Comandante saúde da coalizão civil, tá? Ele pode falar o que quiser. Isso aqui vai aumentar o embalo do Partido Liberal. Não é uma ideia. Tá, aumenta o embalo do Partido Liberal aí. Eu basicamente quero tirar esses caras que estão aqui. Mercadoria do governo. Cara, isso não é verdade. Não faz nem sentido. Inclusive, lá mesmo eles estão falando que não tá caro. Deixa eu ver uma coisa aqui. Okay? Os dois últimos aqui não estão dando tanto dinheiro. Vamos cancelar esses caras. E vamos tentar importar de algum outro lugar. Não tá valendo a pena. Vamos tentar importar arma, talvez. Inclusive, a gente já tá com imposto aqui. Vale a pena. Pelo boliviano, não, pô. Francês, sim. Francês pode ser.
Francês pode ser. Artilharia, dá pra importar de algum lugar? Nenhum que vale a pena. Você. É, você realmente não vale a pena, cara. Você realmente não vale a pena. Tá, então vamos segurar isso aí por enquanto. As rotas comerciais, todas fazendo grana. Maravilha. Essa rota comercial de venda de fumo pro Brasil tá dando muito dinheiro. O que é meio insano, né? Imagina, vender fumo pro Brasil. O Brasil é um dos maiores produtores de fumo. Sei lá. Tudo bem. Caímos pra 22º aqui do ranking. Muito bom. Muito, muito, muito bom. Só que não estamos positivos mais. Isso é ruim. Muito, muito, muito ruim. Mas vamos que vamos. Opa, galera. Aconteceu uma coisa bem interessante aqui, ó. Pacto com a Venezuela acabou. E eu conseguiria, provavelmente, transformar eles num protetorado agora. Tá? Quantos estados você tem? Só um estado a mais aqui. Quase que vale a pena, na verdade, conquistar estado, né? 5.3 de infâmia versus 2.1. A diferença é que conquistar estado a gente gasta pontos burocráticos. Não é tão ruim. E também tem a questão da instabilidade. É, talvez valha a pena, na verdade, tornar protetorado mesmo. Só que eu vou deixar isso pro próximo episódio, pessoal. Próximo episódio a gente tenta transformar a Venezuela aqui num protetorado. Mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aki e até a próxima. Tchau, tchau.